Muito bom dia a todos. Meu nome é Gustavo Oliveira e sou do canal Bushido Connector. Hoje estamos fazendo 5 meses desse nosso amigo aqui. Então, a avaliação dele. Assim que ele chegou, teve com o primeiro software que veio nele, ele veio com o V01.0.1. Para mim, não tive problema nenhum. Ao lançar depois outros, o 2, o 3, realmente desarmava o gimbal, como todo mundo sabe, os problemas que tiveram. E aí eles lançaram o Enjoy. E aí realmente ficou um backup do aplicativo. E muitas vezes você instalava o principal e não funcionava, né, corretamente o drone. E aí você ia pro Enjoy e tranquilo. O que é que eu posso dizer dele hoje? Né, desse amigo hoje. Primeiro, tanto pedido que nós fizemos a C-Fly, realmente o aplicativo, o 10.0, está bom. Mas ainda, desde o 9 ao 10, você não consegue entrar na caixa preta. Então ainda tem falha o aplicativo. Agora, temos que avaliar o seguinte, é uma empresa que não tem os recursos, né, da tipo a DJI, ou a Fime, ou a Hudson, não tem esses recursos, se calhar. Mas está em bom caminho. Avaliação como profissional com este drone. Para mim, hoje, com todas as atualizações que esse meu tem, está um drone perfeito. 5 meses de uso, eu nunca tive um problema de falha técnica nesse drone. Tive sim, por causa do drone, do gimbal, mas devido ao app. Atenção, mas isso aí todos os senhores também tiveram. Hoje são besteiras. Minha opinião final, ainda continua sendo custo e benefício um dos melhores equipamentos. O que é que se pode melhorar ele hoje? Se eu fosse o dono da empresa da C-Fly, eu não faria mais nada. Eu começaria a estudar uma versão mais nova desse drone. Mudaria o design um pouco, permaneceria esse mesmo peso, porque ele luta bem. O que é que eu faria? Colocaria agora avisos sonoros e trocaria transmissão, que seria de celular com cabo. É o que eu faria de dados, no caso, para comunicação com o drone. Fora isso, depois de 5 meses, tá aqui, senhores. Recomendo literalmente ainda a compra desse drone. Sobre a bateria, cinco meses de uso com vários voos, eu devo ter uns, sei lá, depois eu vou até colocar aqui de lado as horas que eu tenho de voo. Perfeita a bateria, entregando o mesmo resultado do início que eu comprei até agora. Um detalhe de bateria, se os senhores não sabem, assim que os senhores compram, jamais vocês vão alcançar a autonomia perfeita da bateria. Quando tiver na quinta carga, aí sim você pega a vida plena da bateria mesmo. Se os senhores não sabem. O primeiro voo, geralmente ele não consegue carregar completa a bateria, nem o segundo, nem o terceiro. Eu acredito do quarto em diante já consegue. Então, 5 estrelas. Sobre o controle. O meu controle nunca baixou além de um ponto. Quando chega a um ponto, né, um ponto menos, quando não eu ligo, tá vendo? Completo. Completo. Então, quando ele
tira um ponto, eu ponho logo para carregar. Aí eu já vi vídeos sobre ele, que a pessoa troca essa bateria interna, mas sinceramente, não é preciso. Não é preciso. Então, geral, de todo o equipamento aqui, ainda continua sendo a melhor opção até hoje, para mim, tá aqui. Vídeos excelentes, fotos excelentes, manobrabilidade perfeita, estabilidade e preço. Não tem outro. Pode, daqui a pouco, daqui a umas horas, lançar outro drone com todas essas características que eu acabei de dizer. Mas hoje não tem. Eu recomendo. Fiquem tranquilos e invistam. Pode ficar à vontade. E fica esse toque para hoje. Minha experiência com 5 meses com esse drone aprovado. Obrigado a todos. Eu me chamo Gustavo Oliveira e sou do canal Bushido Connector. Até mais, gente.